missão da Fundação Getúlio Vargas está ligada ao desenvolvimento socioeconômico do país. Mas é mais do que isso. É desenvolver a nossa sociedade através da educação, do ensino e do aprendizado. A Fundação Getúlio Vargas é considerada o melhor think tank da América Latina e o terceiro melhor think tank do mundo. O que é que isso significa? Que os nossos professores conseguem transformar o que existe mais moderno em teoria em prática e ensinar os nossos alunos como dar aplicabilidade prática a essa teoria. A união da FGV com Campinas foi um movimento bastante natural, na medida em que a cidade já exerce um papel extremamente relevante no contexto nacional. Tanto do ponto de vista dos seus parques tecnológicos, como também de suas startups, a ideia é que a gente consiga fomentar ainda mais com essa união. As instalações da FGV estão localizadas no Royal Palm Hall, um local com acesso extremamente fácil aqui em Campinas e com uma infraestrutura convidativa e aconchegante para você que vem estudar conosco. Então esse é o grande diferencial da nossa unidade de Campinas. Ter instalações muito modernas, toda a tecnologia que o mercado hoje pode oferecer e professores de primeira linha. O corpo docente da FGV, os professores, além da extensa bagagem acadêmica, têm muita experiência prática, de mercado, de consultoria, o que ajuda muito no tipo de curso que ministramos. O portfólio de cursos da Fundação aqui em Campinas é bastante diversificado, dependendo do seu objetivo de carreira. Temos cursos de curta e média duração, cursos de pós-graduação, MBA, entre opções internacionais e também cursos de formação executiva. O aluno vai encontrar na Fundação Getúlio Vargas de Campinas cursos nas áreas de estratégia de negócios, finanças, gestão comercial, ESG, entre outros cursos. Nossos cursos também têm diferentes tipos de modalidade. Temos a modalidade presencial, que é a mais tradicional, mas temos também a modalidade live, que é como se fosse presencial, só que você faz online, com o professor, ao vivo com você. Temos também a modalidade blended, que é parte presencial e parte online, você pega o melhor dos dois mundos, e temos também a modalidade online pura. Ou seja, é uma questão de você escolher a modalidade que melhor se adapta ao seu estilo de vida, ao seu momento de trabalho. Eu escolhi a FGV por ser uma escola renomada e referência na educação executiva do país. Eu indicaria a FGV Campinas por sua localização. O Royal Palm Hall possui uma excelente estrutura física e sem contar o ótimo atendimento da FGV. O que mais me impactou ao longo do curso na FGV foi o contato com grandes líderes de alta patente, proporcionando experiências reais e cases reais aonde eu pude aplicar no mundo corporativo. A FGV não é apenas uma instituição, é um estilo de vida. Olha, eu cheguei aonde eu cheguei por conta da FGV. Quando eu comecei, eu era gestor de um plano de saúde pequeno do interior e o network, os amigos que estavam comigo, abriram as portas de grandes operadoras e eu cheguei a ser diretor regional da maior operadora verticalizada do Brasil e agora faço parte do corpo docente da FGV. Se você quer progredir na sua carreira, se você quer ter uma base sólida de conhecimento para se apresentar ao mercado, venha conversar conosco. Eu convido você, nosso futuro aluno, a conhecer um pouquinho mais nosso site, nossas instalações e descobrir como a FGV pode transformar a sua vida profissional. E por que não, a pessoal também.